Por isso eu quero convidar você agora, vamos falar da sua saúde, falar da nossa saúde, como está a sua saúde, a sua pressão, né? Assim, hoje em dia é tão comum as pessoas falarem assim, ah, minha pressão hoje subiu, ah, eu tô com sintomas aqui, minha pressão não está boa, faltei remédio, não tô fazendo atividade física, mas a gente vai conversar bem agora pra gente entender muito bem o que é a hipertensão para a gente poder cuidar bem, muito bem dela. E eu estou muito feliz hoje aqui comigo, o doutor João Elasch, ele é médico aqui do Santuário Nacional, está com a gente. Bom dia, doutor. Bom dia, Dani. Seja bem-vindo. Obrigado, bom dia a todos da TV Aparecida, uma felicidade estar aqui hoje. Bom dia, o Padre Camilo. Muito feliz de estar aqui. Alegria nossa também. Que bom, o senhor demorou para chegar aqui, viu? Ah, mas sempre que convida eu venho, viu, Dani? Que bom. E nós vamos falar de um assunto muito sério, né? Doutor, explica de uma maneira bem simples o que é a hipertensão. Dani, a hipertensão é uma doença crônica. Ou seja, é uma doença que você, quando você adquire, ela nunca mais vai embora de você. Você controla ela. Ah, é? Mas ela não vai mais embora. Então, é toda a pressão acima de 139 por 89. Ou seja, 14 por 9... a sua pressão já é considerada alta. Certo. Não necessariamente a gente precisa de medidas já de remédio, mas já é considerada alta. Certo. Doutor, a pessoa, isso já é uma doença que a gente pode adquirir com o tempo? Quais são os fatores que prejudicam e que também podem potencializar? A pressão alta, ela é uma doença adquirida, mas ela não é genética, ela é hereditária. Não significa que se sua família tem, você também vai ter. Certo. Então, você pode ter hábitos de vida que vai fazer com que sua pressão não suba, né? Então, por exemplo... Exercícios físicos regulares, ele faz com que a nossa pressão se mantenha normal. Hábito alimentar, evitar comidas gordurosas, grande quantidade, também é uma maneira de você manter a sua pressão. Não beber, dormir bem, o estresse, tudo isso são hábitos de vida modificáveis. Certo. Os não modificáveis são os hereditários, né? E a nossa idade, que com o passar do tempo, por que as pessoas quando ficam mais velhas acaba aparecendo um pouquinho da pressão alta? Porque as nossas artérias elas ficam durinhas, então com o tempo. Então o sangue bate com mais velocidade, com mais força nas nossas artérias. Então por isso que as pessoas com mais idade têm uma propensão a desenvolver a pressão alta. Ah, interessante. Bom saber disso, né? Pra gente compreender como funciona. Uhum. E, doutor, quais são os sintomas, né? Pra quem já tem aí você que está sentindo, às vezes, algum mal-estar e não compreende bem. Quais são os sintomas? Aquele sintoma típico de dor na nuca realmente é verdadeiro. É verdadeiro. É verdadeiro. Não é mito. Não. Então, aquela pressão na nuca que a gente... Nem sempre pressão na nuca é pressão alta, tá? Mas é um sintoma de pressão alta. Então, dor na nuca, dor de cabeça, tontura. Muitas vezes, uma pessoa pode começar a apresentar vermelhidão nos olhos, que às vezes não sabe o que é, pode ser pressão alta. Sensação de taquicardia, que quando você sente o coração acelerado, pode ser também a pressão alta. Então, as pessoas apresentam de maneiras diferentes os sintomas de pressão, mas os habituais, que a gente tem que ficar atento. Dor na nuca, dor de cabeça, tontura e ficar de olho na vermelhidão dos olhos. Doutor, também pode ser causado por problemas emocionais? Assim, pode ser, tem essa predisposição, esse gatilho? Tem muita gente que, às vezes, não percebe que ela está vivendo um problema emocional, né? Que vai se acostumando com a situação. E aí desenvolve a pressão alta? Sim. Na verdade, a gente tem que ficar atento ao diagnóstico. Uma medida de pressão alta não significa que você tem pressão alta. Boa. Né? Então, você pode estar num momento de estresse e aí você vê a sua pressão e ela está alta. Mas não significa que você é hipertenso. Certo. Então, a gente tem que olhar isso daí. Então, se ela estiver num momento de muito estresse, no pico da ansiedade, numa crise de ansiedade generalizada, e ela estiver com a pressão alta, a gente tem que tratar essa ansiedade e aí depois ver a pressão de novo. Por isso que quando você chega para ver a pressão num lugar, a enfermeira ou o médico fala, espera de 3 a 5 minutinhos para a gente ver a sua pressão. Porque se você chegou às vezes muito correndo, andando, subiu escada, então você agitado. Viu a pressão agitado e viu a pressão naquela hora, aquela medida única não significa que você é hipertenso. E como que vai fazer? E como acontece o diagnóstico, né? Então, como que se dá, então, o diagnóstico da hipertensão? Ela tem que ser feita mais de uma vez. Então, duas medidas esporádicas, distantes uma da outra,
com pressão alta, ela já faz um pré-diagnóstico. Aí depois você tem que ir até o médico, o cardiologista, ou médico do posto de saúde, e você pode fazer o acompanhamento diário da pressão, ou então aquele exame que você fica com o aparelhinho no braço 24 horas, mas ele não é obrigatório. E aí a gente acaba vendo como é que ficou depois desse comportamento. Para ter uma ideia, pra né? Para ter uma medida no panorama geral, não Entendi. Único. Doutor, os tratamentos, né? O senhor já falou que qualidade de vida é tudo para todos, na verdade, né? Uhum. Para ter saúde, para ter uma boa vida, preciso ter qualidade na alimentação, na atividade física, no lazer. Hoje em dia, lazer não é supérfluo, né? Faz não. parte. Ele faz parte, inclusive, da Organização Mundial de Saúde. O lazer é quem tem saúde plena tem que ter lazer. Tem que ter, né, doutor? Tem. E o tratamento, além de ter qualidade de vida, a medicação, outros fatores também para tratar? O primeiro tratamento é mudança do estilo de vida. É a gente ter uma vida mais saudável. O segundo, aí sim, é a questão dos medicamentos. E por que eu frisei lá no começo que não é uma doença que a gente trata, toma um remedinho e acaba? Porque às vezes as pessoas acham que toma uma caixa do remédio e está curado da hipertensão. E não tá. Aí já volta a comer uma gordura. E para de tomar o remédio. E não anda mais. E aí a pressão volta a subir de novo. Então o tratamento medicamentoso, ele é importante quando instalado, mas ele não é a primeira medida. Então a gente não pode ter aquele mito de achar, eu tomo um remedinho e tá resolvido. Não. Mudança do estilo de vida associada à medicação, se for necessário. Doutor, o senhor falou uma coisa muito importante agora, porque as pessoas vão se enganando, né? Uhum. Elas não querem falar, porque já tem uma dorzinha na nuca, já tem uma certa tontura, enfim, já sabe que tem uma predisposição a ter a pressão alta, e ela não fala, ela vai levando. Qual o problema da pessoa ela ir escondendo de si própria e não aceitar a própria doença? Onde a hipertensão pode levar? A hipertensão, no começo, ela pode ser silenciosa. Certo. Às vezes eu não senti nada quando você está com os níveis não tão elevados e você fica com aquele nível perene. Você fica com 15, 16 ali todos os dias, você não vai nem perceber. E ela faz lesão de órgão-alvo, ou seja, ela atinge o coração, os rins, as artérias, o cérebro. Então é nesse momento que o coração pode ficar inchado, Nossa. Que o rim pode sobrecarregar e lá na frente da sua vida você apresentar problemas na função do rim. E nesses picos hipertensivos, a questão do infarto e do derrame, do AVC. Olha. Então, eu tenho só 35 anos, então eu estou tranquilo. Nada. Daqui a 15 anos, você vai colher Sim. o problema de você ter deixado a sua pressão alta nos últimos 15 anos. Perfeito. E é lá que o corpo já está falando que tem algo errado. Exatamente. E a pessoa vai levando com a barriga, literalmente, né? Exatamente. E uma coisa interessante e importante, se nós perdermos 5% do nosso peso, Olha. Nós temos grandes chances da nossa pressão não precisar de remédio. Veja bem, que você ótimo. Não deixa de ser considerado hipertenso, como eu disse lá no Sim. começo. Mas você para de tomar remédio. Ótimo. E aí só com dieta, exercício físico, você controla a sua pressão. Doutor, a gente vai aprendendo que as coisas mais simples são as mais importantes para a gente, né? Exatamente. Alimentação, o senhor falou algo tão essencial. Alimentação é fundamental, né? É fundamental, principalmente na questão do sal, do sódio, né? Sim. Então, alimento com muito sódio. E o sal, nós temos que ingerir, é até engraçado, 5 gramas de sal por dia. O que equivale isso, E doutor? O brasileiro ingere o dobro. 10. 10 gramas. Muita coisa. Dá um exemplo aí. Esse saquinho que a gente encontra em supermercado, padaria, a gente pode ingerir 5 desses por dia. Não extra na comida, é aquele que já vai no sal, que já vai no arroz, que já vai no feijão, que já vai na salada. E depois que tudo tá com comida, com sal, a gente ainda coloca no nosso prato, né? É. Então o brasileiro ingere o dobro. Gente. Então pode ser 5 desses daqui só. Isso para todo mundo. Para todo mundo. Vamos já deixar bem claro, não fica alegrinho assim, não, que você não tem hipertensão. Que eu apoio meu salzinho lá tranquilamente. Não, realmente é uma medida para todos. E usa o tempero, o alho, a cebola, né? Não, azeite, não precisa colocar azeite. Vinagre. É, exatamente. Né? É uma questão de hábito, né? Tem que ter essa decisão para melhorar, né? E a questão da hipertensão na gravidez, que é algo também agora a gente levando um pouquinho, né? Para as mulheres, para gestantes, que já tem... Às vezes a mulher tem uma saúde ótima. O que faz na gravidez surgir a pressão alta?
Olha, na gravidez é uma chuva de hormônios, digamos assim, né? Tá. Então a mulher fica sobrecarregada com hormônios, ela fica com mais um ser na barriga crescendo, então o organismo dela tem que trabalhar com mais energia. Então acaba subindo a pressão às vezes, nem sempre. Tá. Então o risco principal é da eclâmpsia, né? Da eclâmpsia e pré-eclâmpsia, que é uma doença grave que pode levar à morte do bebê e da mãe. Então, nós temos que controlar muito bem nossa pressão na gravidez. Não são todos os remédios que pode tomar durante a gravidez. Então, tem que procurar o ginecologista, fazer o pré-natal de maneira adequada e tomar o remédio certinho. Depois da gravidez, muitas mulheres, mais de 90%, voltam ao normal. Porque ela não é considerada uma hipertensão. A gente chama de hipertensão gestacional. Olha, então tem uma diferença, também, né? E eu acho que fica muito claro, né, doutor? É claro que o tratamento com medicamento é essencial, mas se as pessoas se prevenirem, né? Usando e abusando das opções para fazer uma caminhada, comer bem, ter um momento para si, ela evita muito bem essa doença. Ô, Dani, a prevenção é sempre o melhor remédio, é tudo. E hoje em dia, todos nós temos informações suficientes para saber o que a gente tem que fazer, né? É verdade. Então, hoje não cabe mais dizer, eu não sabia. Né? É. Então, a gente tem que prevenir para não chegar numa coisa grave. Eu não sabia ou eu não quero, né? Ah, agora eu não vou deixar para amanhã e o negócio... E você vai colecionando sintomas e só piorando a situação. Como o doutor falou, vai afetando outros órgãos e ainda mais a sua saúde também. Doutor, fiquei muito feliz, viu, com a presença do senhor. Muito obrigada. Eu que agradeço, muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Precisando, é só chamar que eu venho. Opa!